E é dessa forma então que você faz para remover o som do teclado de descagem no Samsung A54. Vamos em configurações, depois som e vibração, som do sistema, e aqui temos a opção de teclado de descagem. Então, se você não quer que saia som lá no seu teclado do telefone, pessoal, você desmarca essa opção. Desmarcado ele, agora eu vou aqui no teclado, ó, e aqui ó, no teclado do telefone, ele não sai som para quando eu digito ele aí, ok? Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau!